Olá, bom dia! Seja bem-vindo à Manhã da Piedade. Fique comigo e acompanhe o programa de hoje. Você já deve ter ouvido falar sobre o bruxismo, né? Durante a pandemia, muitas pessoas têm sofrido com este problema. Vamos conversar com uma dentista que vai explicar sobre isso. De acordo com uma pesquisa, a atividade física aumenta em até 8 vezes as chances de sobrevivência em comparação às pessoas sedentárias. Impressionante! O médico cardiologista Diogo Uman vai dar várias dicas para você se movimentar bastante em casa. E hoje a gente vai conversar sobre como a literatura é usada com o tratamento da saúde mental. O tratamento com livros é feito de forma interdisciplinar. O psicólogo trabalha em parceria com profissionais da biblioteconomia e educação especializados em leitura terapêutica para indicar livros. A família dos devotos de Nossa Senhora da Piedade é uma linda iniciativa que ajuda diversos projetos. Para conhecer melhor e ajudar, basta você pegar o seu celular, abrir a câmera, apontar para esse símbolo que aparece no canto direito da sua TV. E agora vamos saber um pouco do santo do dia? Hoje é dia de Santo Arsênio. Ele nasceu em Roma em uma tradicional família de senadores. Segundo os registros, ele foi ordenado sacerdote pelo Papa Dámaso. A convite do imperador Teodósio, passou a cuidar da educação de seus filhos, Arcádio e Honório, em Constantinopla. Permaneceu na corte por 11 anos. Depois disso, retirou-se para o deserto egípcio de Alexandria e, como eremita, vivia em oração e jejum. Ele era procurado pelos cristãos que buscavam em sua sabedoria e santidade conselhos de paz para as aflições da alma. Entre os anos de 434 e 450, viveu isolado e só nos últimos anos aceitou a companhia de poucos discípulos. Vamos agora à oração? Santo Arsênio, vós que deixastes todas as vitórias do mundo para serdes vitorioso somente em Deus, intercedei para que alcancemos a graça dessas santas virtudes que tivestes. Que o silêncio seja mantido quando nos insultarem e que o amor supere todos os obstáculos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Santo Arsênio, rogai por nós. Durante a pandemia, as queixas de bruxismo aumentaram. O estresse é um dos fatores que podem desencadear o problema. E para falar melhor sobre esse assunto, eu converso agora com a especialista em ortodontia, doutora Ana Paula Carabete. Bom dia, doutora Ana Paula. Seja bem-vinda ao Manhã da Piedade. Bom dia, Moninha. Obrigada. Bom dia a todos. Doutora Ana Paula, vamos começar assim. O que é exatamente o bruxismo? O bruxismo é uma hiperatividade dos músculos da mastigação. São todos os músculos que fazem os movimentos da nossa mandíbula, que é a parte móvel para mastigação, a fala e tudo mais. E ela tem várias causas, né? Então vamos assim, várias causas, inclusive emocional, né? E aí eu queria que a senhora colocasse para mim as principais causas desse distúrbio. A principal causa do bruxismo é a má oclusão. O que seria a má oclusão? Seria o engrenamento incorreto dos dentes. Os dentes têm que ter uma harmonia de encaixe para poder não gerar o problema do bruxismo e mais uma série de outros problemas. E outras causas que do bruxismo, principalmente, são emocionais. Estresse, depressão. Às vezes a pessoa está passando por uma fase um pouco mais complicada, que nem a que a gente está vivendo hoje, acaba desenvolvendo um quadro de ansiedade. Então, é uma série de multifatores que podem levar ao bruxismo. Pessoas ansiosas mesmo, com muito estresse, assim, elas tendem, que guardam muito, né, as coisas, que não falam, elas tendem durante a noite como se descontasse nos dentes? Sim, é uma reação involuntária, né? Porque a pessoa está muito tensa, muito ansiosa, durante o dia ela consegue se controlar, ela consegue impedir de apertar e de ranger. À noite, quando ela dorme, o movimento acontece de forma involuntária, então
O apertamento, o ranger dos dentes, vem de estresse, de ansiedade, pode vir de uso de substâncias estimulantes como cafeína, nicotina, cocaína, outros tipos de estimulantes também podem piorar a situação. Doutora Ana Paula, partindo do princípio que o bruxismo acontece enquanto eu durmo, então muitas vezes eu nem percebo que eu o tenho. Quais são os principais sinais e sintomas do bruxismo e como que é feito esse diagnóstico? Os principais sintomas que os pacientes começam a relatar são dores na região da face, dores de cabeça, principalmente na região da lateral, que é um músculo bem envolvido na mastigação, dores no pescoço, dor nas costas podem ter também, acordar cansado, não descansar à noite também, pode ser um sintoma de bruxismo, porque como você aperta e range, você não descansa à noite, né? Você acorda cansado todas as noites. Então, esses são os principais sintomas. E, além disso, no consultório, a gente pode observar desgaste dos dentes, microfraturas e vários outros pequenos sinais que a gente pode observar na boca do paciente. E existem vários tipos de bruxismo? Normalmente, os mais comuns é o apertamento, que é quando a pessoa só trava os dentes, e o ranger, que é o que traz mais problemas, né? Porque ele pode trazer fraturas, o desgaste é mais rápido e normalmente faz muito barulho, né? Então as pessoas da casa conseguem ouvir o estralar dos dentes quando a pessoa range. O ranger, né? Doutora Ana Paula, o bruxismo tem cura? A pessoa que tem bruxismo que range esse dente vai ranger a vida inteira? E como tratar isso? Olha, o tratamento é um pouquinho complicado de falar sobre ele, porque o tratamento ele depende de cada paciente, ele é 100% personalizado. Então, nós temos que examinar e ver a condição. Casos mais brandos, normalmente a gente trabalha com o uso de aparelhos ortodônticos, se a pessoa tiver uma oclusão que não está legal, para a gente poder trazer essa harmonia na oclusão. Ou o uso de placas miorrelaxantes, que são plaquinhas acrílicas transparentes, que a pessoa vai usar para dormir, e essa plaquinha vai simular uma oclusão ideal. Isso vai fazer com que o seu corpo entenda que está com uma oclusão saudável e pare de apertar ou de ranger. Além de tudo, a gente pode fazer tratamentos combinados com psicólogos, psiquiatras. Em casos extremos, a gente tem o uso de placas funcionais, que são usadas até durante o dia, até para comer, porque a pessoa, quando tem um bruxismo muito severo, ela pode perder até 50% da estrutura do dente. Então, isso compromete toda a mastigação, toda a estrutura do rosto do paciente, a articulação também fica comprometida. E essa placa vai ajudar bastante. E casos mais extremos mesmo, casos cirúrgicos. Normalmente é avaliado caso a caso. Entendi. No começo você falou de talvez microfraturas. Existe risco de perdas dentárias causadas pelo bruxismo? Se a pessoa tiver um dente mais frágil, com um tratamento de canal que já teve mais antigo, né, um pino, é um dente mais friável, um dente mais susceptível à fratura. Então, o bruxismo pode sim levar a uma fratura de raiz. Se a raiz do dente fraturar, isso leva a uma perda do dente, sim. Entendi. E o bruxismo também, além de levar a perda, ele pode entortar os dentes? Não, entortar não. Ele pode desgastar, mas o fato de a pessoa ter os dentes já tortinhos, fora da posição, ou a perda de um dente pode levar aos dentes a entortarem, pode levar a uma má oclusão. Então, quando a gente está avaliando um paciente, se ele tem uma falha, por exemplo, é importante a gente corrigir essa falha para evitar que ele desenvolva um bruxismo, porque a falta de um dente pode fazer com que os outros entortem e, posteriormente, a pessoa pode desenvolver um bruxismo por causa disso. Pessoas sem desgastes dentários também podem apresentar bruxismo? Sim, em estágios iniciais, né? Às vezes não chegou a desgastar ainda, a pessoa está começando, nessa época de pandemia tem acontecido muito isso, pacientes que antes não tinham nenhum problema, agora estão começando a aparecer com dores no rosto, acordando cansados.
com os primeiros sinais do bruxismo, que ainda não chegou ao desgaste, mas que, se não for tratado, vai chegar a esse ponto, sim. Entendi. Doutora Ana Paula, ATM é a mesma coisa de bruxismo? Não. ATM é a articulação temporomandibular, que é a articulação nessa região aqui, próxima ao ouvido, que é o encontro da mandíbula com o crânio. O bruxismo leva a problemas nessa articulação. Pode trazer desgastes, um encaixe errado, que posteriormente pode trazer problemas graves. E o que fazer nos períodos com dores mais intensas, na cabeça, no pescoço e até aqui na mandíbula mesmo, né? As pessoas acordam com dor, até de ouvido. Pode causar dor de ouvido também? Pode, como a região da articulação fica bem dolorida, né? As pessoas têm uma sensação de dor no ouvido, às vezes escutam um zumbido no ouvido que já foi no otorrino e não foi detectado o problema, né? Pode ser por causa da articulação. Esses quadros de dor, de incômodo, a gente pode tratá-los com o uso das placas miorrelaxantes, se for indicado para esse paciente. Às vezes nós entramos com uma medicação para poder ajudar no relaxamento muscular, fisioterapia e muitas vezes combinação com o tratamento com psicólogo ou psiquiatra para descobrir se a pessoa está sofrendo com um quadro de ansiedade que está piorando a situação do bruxismo dela. Muito bom. Doutora Ana Paula, de tudo que nós falamos, tem alguma informação que não foi falada que a senhora gostaria de falar? Ou acrescentar alguma outra coisa? O que é importante, que eu queria deixar de recado, é que sempre foi importante estar no consultório do dentista a cada 6 meses para o acompanhamento. E com essa questão da ansiedade que todo mundo está desenvolvendo, da situação que a gente está vivendo, é mais importante ainda, porque além do bruxismo, problemas bucais têm grande influência nos quadros de Covid, de tratamentos. Então, o recado que eu quero deixar aqui é para as pessoas não deixarem de se cuidar da sua saúde e cuidar da saúde bucal, que isso é muito importante. Joia demais. A pessoa que quiser uma consulta com a senhora, quiser marcar suas redes sociais, seus telefones, quer deixar? Sim, pode deixar. O Instagram é o doutora.anapaulacarabete e os telefones de contato estão todos lá no link da descrição, é só clicar que já vai direto para o nosso WhatsApp. Joia, tá aqui na tela, doutora.anapaulacarabete com 2 T's e I no final, não é isso? Isso. Isso mesmo. Doutora Ana Paula, muito obrigada pela sua presença no Manhã da Piedade. Deus abençoe o seu trabalho. Obrigada a vocês. Fiquem com Deus. Gente, fique conosco. Eu vou por um breve intervalo, volto já já.